as pautas para o campo. A jornalista Silvia saiu de Belo Horizonte e mudou a forma de viver e trabalhar. Por conta da alimentação e por querer fazer a diferença na vida das pessoas, ela buscou um outro ramo de trabalho, o campo. Foi no cultivo de hortaliças que a Silvia encontrou uma possibilidade de fazer negócio e ter satisfação pessoal. Muito antes de virar jornalista, eu já tinha vontade de ser veterinária, acabei não fazendo, mas era um desejo meu de trabalhar com o campo mesmo, com a natureza, de alguma maneira. Então, eu vim resgatar esse meu desejo. A produção da Silvia é recente, mas o trabalho começou bem antes, com muita capacitação para a jornalista aprender a cultivar, mexer com a terra, fazer a rotatividade das culturas e viver do campo. Eu vou ter, inclusive, essa semana um técnico do Senar vai vir aqui, vem gratuitamente, vai dar uma consultoria, inclusive voltada para atendimento de escola e hospital. E essa consultoria, tanto técnica no campo, mas como furar essa bolha de conseguir fornecer para essas instituições. Esse conhecimento ele só é possível, né, com essas instituições que promovem isso num ambiente em que a pecuária é muito forte. Então, que agora a gente está fazendo um trabalho de formiguinha, mas com essa intenção de realmente é um produto muito bom e baratear ele e tornar possível. Se não tiver conhecimento técnico, não é possível, mas esse conhecimento técnico é acessível. Trabalhar com o campo, a gente romantiza um pouco, a gente acha que é tudo azul, verde e colorido, né? E nem sempre é assim, a gente tem desafios, mas uma coisa que eu acho muito importante e que eu até te contei, que eu tenho encontrado muito apoio aqui. Isso é uma coisa que me motiva muito. Toda vez que eu preciso de uma ajuda, até técnica, assim, eu pergunto para uma pessoa, a pessoa está sempre disposta, assim. E é muito curioso, eu não sabia dessa estatística, mas é muito comum as pessoas que trabalham com agroecologia serem mulheres. E agora eu tenho uma rede mesmo de apoio. E está todo mundo me ajudando muito. Isso dentro do desafio, isso tem sido muito bom. Esse espaço aqui era um depósito de entulhos, de várias obras que tem na região. E a Silvia transformou um local que até então era improdutivo em produtivo. Olha a quantidade de culturas que ela tem aqui. Além disso, tem um sistema também de compostagem e tem poço artesiano, que conta com um sistema de irrigação automática que faz o aproveitamento da água de forma sustentável. E aí a gente pegou essa área e falou, gente, o que a gente pode fazer aqui? Eu peguei e falei, gosto muito de planta, de bicho, enfim, de natureza. Eu falei, vamos pensar aqui. E a gente tratou da terra, peguei uma consultoria com um agrônomo e ele me ajudou aqui a dar uma limpada na área e a gente resolveu a montagem da horta. Além de sustentável, a produção é orgânica. Nessa modalidade, depois de um ano de cultivo, os produtores recebem um selo de qualidade. A produção da Silvia caminha para conquistar o certificado. Com experiência em comunicação, ela teve a ideia de vender na modalidade delivery. Alface americana. Além de abastecer verdurões e restaurantes, através do perfil no Instagram, o cliente pode selecionar os produtos que serão entregues com todo cuidado no endereço indicado. O delivery, por enquanto, só funciona às segundas. E quando falta produto, não tem problema, ela recorre às parceiras, amigas do campo. O propósito, eu acho que de tudo aqui é a gente tomar consciência mesmo da natureza mesmo, que a gente possa usar cada vez mais conscientemente, né, os recursos naturais, que a gente possa produzir, sim, que a gente possa ter uma,
uma produção, né, com um manejo humano, né, vamos dizer assim, mas que a gente tenha um respeito pela natureza, que a gente possa usar água de maneira correta, que a gente possa ter o uso de combate à praga de maneira sustentável, sem usar químico, que a gente possa usar o solo de maneira sustentável e que isso chegue até o cliente, não só como um produto saudável, mas que toda essa cadeia seja valorizada, né? A presença das mulheres na agricultura familiar tem aumentado ao longo dos anos. De acordo com dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, as mulheres na agricultura familiar em 2006 representavam 11,4%. Esse número subiu para 16,4% em 2017. A Marina também se enquadra nessa estatística. Técnica em radiologia, trabalhou muitos anos dentro de hospitais, até que resolveu realizar o sonho de vida: respirar ar puro e abastecer a mesa de famílias com produtos orgânicos. Ela e o sócio Maicon arrendaram uma chácara em Bela Vista de Goiás e começaram o cultivo de hortaliças, legumes e algumas frutas, como o morango, ainda em fase experimental. Então a gente está bem no começo, mas a gente está bem feliz com todo o progresso, com tudo que a gente tem aprendido e com a parceria com a Fabev também, que foi essencial na nossa produção. A Marina também contou com assistência técnica e rural do Senar, além do apoio de outras mulheres que empreendem no campo, através da cooperativa Floriá, criada recentemente, e da Associação dos Agricultores Familiares de Bela Vista. Eu percebi o tanto que as mulheres ali estavam um pouco à frente nesse sentido. Nossas lideranças eram todas femininas, porém, tem sempre aquela resistência do mercado e todo esse desafio. Então, a gente decidiu fundar a cooperativa para trazer todas essas forças femininas e também a força dos homens que estão dentro das propriedades, né? A gente não faz nada sozinho. Mas a ideia da cooperativa é a gente deixar com que elas trabalhem no plantio de uma forma tranquila, sem precisar preocupar tanto com a comercialização, que para a agricultura familiar é a parte mais desafiadora. A união faz a força, mas a união feminina, ela é muito potente. Então, eu sinto que esse trabalho que a gente está desenvolvendo hoje já traz, assim, a gente já tem coisas planejadas que vai trazer uma grande visibilidade. Com a produção, a Marina abastece as escolas de Bela Vista e feiras da região. Ela já consegue tirar um lucro para investir mais no negócio e pagar o aluguel da chácara. Para o futuro, ela quer continuar colocando a mão na massa, na terra, e levar esses alimentos para a mesa dos goianos. E nosso plano é realmente focar no que é a demanda das escolas mesmo, que a gente tem muito interesse em continuar fornecendo em grande escala para as escolas e aumentar a nossa produção aqui de beterraba, de cenouras, tentar consorciar para otimizar espaço, e é isso. Falando em levar alimento às mesas, agora eu te conto a história de mais uma mulher que usou a vontade como combustível para produzir tomates e cerejas. O trabalho foi duro, precisou de estudo, projeto, financiamento, investimento e muita garra. Ver essas estufas repletas de pés de tomate é a materialização do sonho da agrônoma, que desde sempre amou o campo e o que vem dele. Minha mãe tinha terra parada e eu falei para o meu marido, falei, amor, vamos tentar buscar alguma coisa que a gente consiga produzir num pequeno espaço. E a gente viu o potencial do tomate cereja, né? É um produto de boa aceitação, de alto valor agregado e com alto valor produtivo. Então, assim, a gente acertou muito nesse ponto. A colheita aqui é semanal, cerca de 800 gramas a 1.000 quilos. Isso por estufa, a gente está em uma delas. E olha como a planta do tomate cereja cresce, gente. É uma espécie de cipó. Ela vai até o final, dá a volta e eles começam a amarrar para crescer. Por isso que a colheita ela não é uniforme. Do lado de um maduro ainda tem o verde. O importante é que a produção é constante.
A produção aqui é sustentável e livre de agrotóxicos. Para entrar nas estufas, é preciso passar os calçados no calcário para evitar contaminação. Nas telas, são passadas repelentes naturais contra insetos. O cultivo é 100% manual, desde a poda, as amarrações para a planta do tomate subir e até a hora de colher. Nós agora estamos implementando o sistema de anabilização para fazer com que na estufa fique mais fresquinho para as plantas, né? Porque agora vem muito calor e quando a gente não tinha, as plantas sofriam muito. E agora com a nebulização ela vai jogar uma neblinazinha de água sobre as plantas para elas ficarem mais fresquinhas. A Divina nunca tinha trabalhado no campo, era técnica de enfermagem. Ela e o marido compraram uma terra e começaram a cultivar. E ela ainda encontrou oportunidade de emprego pertinho de casa, com a colheita do tomate cereja. Vamos trabalhar aqui. Está relativamente há pouco tempo. O que a senhora tem achado da vida aqui mais na roça da cidade, já que a senhora morou tantos anos na cidade? A gente acorda com os passarinhos, com a chuva. É tudo de bom na roça. Essas mulheres têm em comum o propósito de levar uma alimentação saudável para a mesa dos goianos, ajudar a equilibrar a economia local e promover preços atrativos para os produtos que são produzidos aqui, abastecerem feiras, mercados e verdurões. E quando a gente fala de alimentação, a comida traz uma memória afetiva, não é mesmo? Às vezes da infância, dos avós, daquele bolo de chocolate da tia, da carne de panela da vovó, do peixe assado que o pai fazia nos finais de semana, do biscoito para o lanche da tarde que a mãe preparava com tanto amor. Lembra da Silvia, do começo da reportagem? A jornalista queria fazer a diferença na vida das pessoas. Pois é, ela está fazendo. Nós acompanhamos algumas entregas da produtora. E olha só, emoção. Criada com a minha mãe muito preocupada com a alimentação mais natural, sem produtos químicos e tudo, então ela sempre tinha um hortinho em casa. Então, na verdade, isso aí é um prazer imenso. Te remete à infância? Totalmente. Me traz essa lembrança afetiva.